ela se tornou um palco por essa necessidade da expressão também, né? De não ficar uma coisa só restrita à lona ou aos teatros. Então a arte foi para a rua é a manifestação. Então o circo também, que é uma expressão artística, entrou nesse ramo da rua, da expressão livre, né? Então é um grande palco. A época que eu comecei, lá 2000, essa época, era muito comum você ir num parque de domingo cheio de criança e ninguém trabalhando, ninguém fazendo apresentações. E todo mundo conta aquela história que quando viaja o mundo, que vai para Paris, para Barcelona, Nova York, vai em algum lugar turístico, tem 1000 apresentações acontecendo. E eu falava, nossa, como é possível isso? São Paulo não tem ninguém trabalhando aqui. E daí eu acho que isso me instigou. Me instigou aquela... Não tinha ninguém fazendo, falava, ah, então eu posso fazer. Até hoje é assim. Se você for ver, ainda tem sinais de trânsito, tem muito. Músicos cada vez mais. Agora com a Paulista lá fechada de domingo, tá começando a crescer isso. Eu acho que os artistas estão ocupando a rua, estão percebendo essa ideia do palco aberto. Segure a criança, rapaz. Porque agora eu chamo até o palco. Ela. Incrível. Acrobata e palhaça. Francisquinha! É uma arte muito democrática, né? Ali você pode proporcionar a arte, não tô nem falando do circo especificamente, a arte, para todas as pessoas sem distinção, assim. Ela não precisa estar bem vestida para receber arte, ela não precisa ter dinheiro para receber arte. Ela só precisa estar e estar disposta a receber, que ela vai receber a arte, né? Se falando em democracia, é o que existe mais, assim, é o mais democrático, né? Porque você chega numa praça e encontra com os moradores de rua, a madame que veio assistir porque te viu na TV, não sei quem, família, e todo mundo se senta e são pessoas iguais, né? Eu acho que você formar uma plateia, você fazer um espetáculo na rua, é uma mudança social efêmera, mas que pode reverberar dentro das pessoas que assistiram por muito tempo. E como eu acho que a arte tem esse papel também de fazer pensar o momento, de fazer pensar o seu viver em sociedade, eu acho que a arte de rua, ela tem muito a oferecer nesse ponto. Porque o fato de você chegar numa praça como essa, de passagem, mas é uma praça que está vazia, só de circulação, e você começa a chamar atenção, faz com que as pessoas parem, as pessoas assistam, se divirtam. Em algum momento você diz, olha só, vocês estão se divertindo? Vocês já olharam para ver quantas pessoas conseguem parar por meia hora e se divertir? Qualquer arte de rua traz um pouquinho dessa parada para a contemplação do outro, da arte e de si mesmo. Arte de rua não tem regras, não tem como você... É como se fosse uma bolha, que ela não tem um centro para falar definir onde é, ela só tem bordas. Assim, é uma coisa que pode ir para qualquer lugar. A arte de rua, ela acho que é anterior ao circo e vai ser posterior ao circo. A rua tem uma grande diferença com qualquer outro lugar, com teatro, com palco, com cinema, porque as pessoas não estão prontas para ver aquilo, né? No cinema, no teatro, todo mundo já está pronto para aplaudir, ali para gostar de tudo. Na rua, não. A pessoa não, nem sabia que ia ver uma apresentação e acaba vendo. Então é muito mais sincero. Eu acho que uma palma, assim, alguém que fala bravo, não sei o quê, na rua, é muito mais sincero do que no circo, porque ela fez, ela não precisava fazer. E ela fez. Ela contribuiu, ela pagou ali. Então tem esse lado, é muito mais sincero. Tanto o artista quanto o público. Conheci o circo na escola. Então, desde pequena, eu já estou envolvida com as artes. Desde pequena, dançava. Então, na escola, eu me graduei técnica em artes com ênfase em pintura. Então, desde que eu saí da escola, eu prestei para uma faculdade em artes cênicas. Afortunadamente, não passei, porque foi o que me
trouxe definitivamente para o circo e depois para a viagem. Então, aprendi malabarismo quando era criança, assim. Na verdade, sempre vi o malabarismo um pouco fora do circo. Acho que me aproximei mais do circo depois que vim pro Rio fazer escola de circo, mas que, na verdade, o malabarismo tem um desenvolvimento até um pouco separado em alguns aspectos. Então eu lembro de muito pequena em circos desses itinerantes de lona que visitavam a cidade, ficavam até próximo lá de casa, e ser levada pela minha avó muitas vezes ao circo. Eu tinha um medo terrível do Globo da Morte, dos palhaços, porque eu era extremamente tímida quando eu era criança. O circo entrou na minha vida em 2008, eu estava no terceiro ano de faculdade. E quando aconteceu isso, eu pensei em largar tudo. Falei, não quero mais saber de faculdade, que biologia, eu vou viver no circo. Eu queria o circo de qualquer jeito. Foi uma mudança mesmo, para mim foi muito forte. Foi antes circo, depois de circo. O circo foi um marco, uma morte, um renascimento mesmo. Foi uma descoberta de um outro mundo que me abriu muitas portas. Depois disso, segui a vida, comecei a fazer teatro, fui fazer a faculdade de teatro em Porto Alegre e depois de formada eu entrei no circo, dentro de um circo lá de Porto Alegre chamado Circo Girassol, e foi num desses que eu entrei no circo e não saí mais. Eu comecei no circo como malabarista, né? Eu comecei na verdade na rua fazendo malabares, mas assim que eu entrei no circo eu fiquei na função de palhaço. Tanto é que na época que eu tive que fazer um registro profissional, né? Até os artistas têm que fazer, eu tive que fazer de palhaço. Na minha carteira profissional tá palhaço. Fui com meu companheiro numa convenção de circo. E lá eu fiquei muito apaixonada, assim, encantada com o que acontece na convenção. Das pessoas todas juntas, estarem em uma só condição, assim. E depois que eu fui nessa convenção, eu decidi sair do meu trabalho, que eu era professora, e comecei a estudar nas escolas de circo. Estudava comunicação, né? E eu acho que isso acabou tendo muito a ver, assim, né? Porque o circo é uma grande comunicação, e eu sempre peguei esse papel, às vezes, do locutor, da pessoa que faz a roda acontecer, assim. Mas o que me atraiu muito foi que eu sempre me achei muito descoordenado. Eu sempre me achei muito incapaz de fazer qualquer coisa. E daí quando eu encontrei o malabares, não que eu faça bem agora, mas quando eu consegui a primeira vez jogar três bolinhas, assim, que eu aprendi meio que sozinho com a minha irmã, eu fiquei tão feliz, falei, nossa, se eu aprendi a jogar três bolinhas, eu acho que eu consigo mais. O circo é muito amplo e complexo. Tem várias linguagens, malabares, dança, acrobacia, teatro. Então, eu considero que deveríamos expandir, devo expandir ainda, como uma constante aprendiz, os conhecimentos em todas essas áreas para me tornar ainda mais completa. Mas o circo, principalmente a função do palhaço, ele tem uma característica muito especial, que é o resolve problemas. E daí tem uma lei no circo, que qualquer problema que acontece, os palhaços têm que entrar e resolver de alguma forma. O circo é uma arte muito milenar, muito antiga, desde os egípcios estamos falando, né? Os primeiros bufões, os primeiros malabares. Mas, a partir de uns anos para cá, está se tornando um pouco, vamos dizer, tipo, contemporâneo. Outras linguagens, outras formas. Então, as pessoas talvez possam conhecer um pouco mais a fundo o circo mesmo, tipo, algo além do que a lona e a utilização, por exemplo, dos animais. Circo de rua, para mim, é a independência do artista circense, no sentido de você não precisar de uma lona, não precisar de um teatro, não precisar de nada, só você e a sua vontade de querer mostrar algo, né, para o público. Até porque considero que o circo deveria ser algo mais do que entretenimento. É simplesmente uma ferramenta, não o fim. O fim seria a mensagem, o que você quer dizer, através da ferramenta do circo, ou das diferentes linguagens, dança, teatro, malabares, equilibrismo, acrobacia. Seja numa roda, seja no farol, em qualquer lugar você pode ser assistido, né, por todos aqueles que estão à sua volta. E é importante para mim conseguir alcançar todas as pessoas, de alguma maneira. Eu sou muito grata à rua, ela sempre me proporcionou seguir viajando, mas depois consegui também expandir algumas histórias.
passar a trabalhar com contrato, fazer roda, que é um outro esquema também do que o semáforo. O semáforo tem um tempo contado e você vai exclusivamente para fazer uma grana, né? É uma coisa meio direta. A roda não, a roda ela toca as pessoas. Não que o semáforo não toque também, mas ele tem um tempo diferente. Então, quando você consegue fazer uma roda, você junta as pessoas, você segura aquelas pessoas naquele lugar, você pode trocar alguma mensagem. Quando você realmente vai pra rua, a primeira vez que eu pisei, assim, pus o pé numa faixa de pedestre, eu sempre disse que a faixa de pedestre é um palco na escola. É o palco da rua, é a faixa. Quando você entra a primeira vez, você sua frio. É tipo muita emoção, realmente. Você olhar no olho de cada uma daquelas pessoas que estão dentro do carro, saber que você tem um tempo. Como que você faz pra ter essa ligação com as pessoas? Existem vários momentos mortos, né? Mientras a gente toma banho, mientras a gente se transporta de um lugar para outro, que nem, por exemplo, o farol. Então eles aí, se vão sumar esses minutos, se convertem em muitos minutos da vida ali nesse farol perdidos. E a gente propõe de uma forma diferente, né? Então no semáforo, se alguém te fecha o vidro na cara, se alguém te diz alguma coisa, o que você vai fazer? Você não pode fazer nada, porque... Ou você pode, um sorriso que você manda, você pode romper aquilo, sabe? A forma como você aceita. Tem muitas formas de trabalhar na rua. Aqui em São Paulo é muito comum o pessoal ver uma pessoa em sinal de trânsito, ele faz uma performance rápida, né? E eu não, porque eu nunca fui muito técnico. Eu sempre fiz apresentações em praças. Assim, domingo, uma praça lotada, ou sozinho, ou junto com outro artista, eu sempre formo uma roda, faço um espetáculo e passo chapéu. Simbologia do chapéu que a gente fala, ai, uma oficina ao chapéu, uma colaboração ao chapéu. Então esse ao chapéu é uma livre colaboração, onde a pessoa coloca o que ela sentir. É, a gente realmente não precisa de um valor exato, né? Você conquista aquilo de alguma forma, né? Você tá indo pra, de algum jeito. E é aquela coisa, quando você tá bem, é magia. Às vezes você não dá conta de passar o chapéu. Você fala, meu Deus, perde, né? Que joga dinheiro de longe, assim. É muito louco. E ao mesmo tempo você tá fazendo ali, mas você tá estressada, você tá com algum problema, você tá com alguma coisa pensando e aquilo não flui. Então é uma fluidez muito impressionante também. Muito aprendizado. Uma escola. A rua é uma escola. Família, né, soube que eu começaria a ir pro farol pra, né, ganhar um troco, já me ameaçaram até de jogar ovo em mim, quando me vissem no farol. Bom, no começo, na parte familiar foi um pouco tenso, porque eles não compreendiam, né? Tem aquele estereótipo secular de se tornar um médico, um advogado, um doutor. Então, para minha família foi meio que um choque o fato de eu ter me tornado uma mochileira viajante, querendo buscar meu conhecimento de uma forma independente, né? O autônoma, através das convenções, dos encontros. Claro que hoje em dia, né, a visão mudou, né? Porque viram que não é apenas um pedir uma esmola ali, né? Eu não tô à toa no farol. Eu tô mostrando, né, arte para as pessoas que estão no carro e ajuda quem se sentir tocado, né? E eu lembro de ter escrito uma carta para minha mãe falando sobre isso, falando, olha, eu vou dar uma volta, vou sair e tal. E eu lembro muito que ela colocou, tem uma frase que ela falou que eu nunca esqueci. Ela falou assim, você vai largar o trabalho, o projeto pra ganhar um trocadinho no semáforo? Ela usou essa frase, ganhar um trocadinho no semáforo. E gravei assim, porque na hora eu pensei e falei, vou, exatamente, vou. E foi de moeda em moeda que eu segui, fiz todo o caminho. Eu saí da escola, que eu tinha um trabalho estável e pra ir pra rua, né? Que é totalmente instável. Não se sabe quanto vai ganhar, né? E ainda mais na rua, que as pessoas tendem a marginalizar muito, né? Minha família, minha mãe, todo mundo teve muito preconceito, assim, comigo. Primeiro,
por eu estar namorando e depois casada com um malabarista de rua. E depois, assim, pela falta de estabilidade, assim, financeira, assim. Na verdade, as pessoas não conseguem pensar muito na felicidade. Elas pensam primeiramente no dinheiro, né? Eu acho que na cabeça deles, eles deduziam que no futuro, eu não sei, tipo, iríamos morrer de fome, sabe? Essa coisa de... Só que a gente provou diferente, né? E mostrou a eles que a gente estudou e foi se profissionalizando, assim, cada vez mais se organizando. E hoje a gente tem um respeito deles, assim. Mas eles tiveram que meio que engolir isso a seco, assim. Porque você não faz sozinho, você faz... Você faz o seu, mas é como se você carregasse eles, pra eles, né? Essa é a ideia que eu tenho, mais ou menos, com relação aos pais. Hoje, eles questionam de novo, né? Tipo, você tem uma faculdade, você não vai engrenar nisso? Quando que você vai cair na real? Eu sei que essas coisas acontecem. E é inevitável, porque a gente tá dentro desse sistema. Então, eles cobram dessa forma. Eles querem, eles acreditam que isso é o melhor pra mim. Então, é o que eles querem, porque eles acreditam que é o melhor. E eu também não tô desconsiderando que isso seja o melhor, mas dentro das minhas ideias da vida, assim, sigo bastante a minha intuição. E na sociedade não falta aquele que não tem a sensibilidade no olhar para perceber a arte, o esforço, a dedicação, a criação, né? No artista mesmo, seja de rua ou diferentes cenários não convencionais, né? Então, não deixa de existir, mas eu acho que por um padrão estereotipado de sociedade, né? Do que você deve ser, o que você deve se tornar para ser alguém de por vir, né? Mas o que seria realmente ser isso, né? A arte existe porque o mundo não basta, talvez, considero. Às vezes, não sei, já trabalhei na rua, já fiz semáforo também e... Às vezes sempre tem alguém gritando uma coisa do tipo, vai arrumar um trabalho, sabe? Vagabundo, não sei o quê. Mas eu nunca liguei muito para isso, na verdade, porque... Eu pensava, porra, mas eu tô trabalhando, acho que eu tenho que trabalhar mais então pra que você veja que isso também é trabalho. Porque hoje em dia uma das minhas lutas é justamente essa, é mostrar pras pessoas que arte é trabalho. Que trabalho não é só o que vem lá da raiz da palavra, tripalium, que é um instrumento de tortura. Ou seja, você não precisa estar sofrendo pra estar trabalhando. Na rua, as expressões de rua, elas foram mais... pressionadas a essa coisa do marginal, né? Porque ele é visto assim, e na rua, como é muito aberto e muito livre, você vai ver de tudo. Então você vai ver, no semáforo, por exemplo, você vê não só o malabarista que tá ali com seu equipamento bom, com um figurino massa, que tá focando na arte, como você vê menino jogando limão, como você vê gente descalço, como você vê gente tomando álcool, é muito de tudo, né? Então, eu acredito que sempre é mais fácil, né? Tá mais propício a receber um tipo de preconceito. As pessoas já é tão fácil, né? Terem preconceito, já é tão fácil. Porque o desconhecido é um preconceito, né? Estou no mesmo espaço, mas não estou no mesmo lugar de estar pedindo, né? Sem dar nada em troca. Então, muitos que me veem, né, no farol podem não estar reconhecendo, né? Que eu sou um artista de rua. Porém, tem muitos que logo reconhecem quando eu tô na calçada e nem entrei, sabe, pra fazer a minha sequência do farol. Quando eu tô na calçada, eu já sou abordado e congratulado, sabe? Às vezes a pessoa até me dá dinheiro quando eu tô na calçada, só por causa do figurino, né? Então, são algumas coisas que destacam, né? O artista de rua, do cara que pede... O cara que passa o rodinho. Eu me coloco sempre em uma postura na rua, principalmente, com o meu figurino, o meu vestuário, coloco um chapéu, me apresento como artista e sei que na grande maioria das vezes a gente é recebido como artista, assim como tem pessoas que fecham vidro do carro, pessoas que te dão dinheiro e falam, mas não vai fazer tatuagem, te dão geral, mas não é pra comprar álcool, não é pra... Nossa, gente. Não, é muito, sabe, tem muitas coisas. A rua, ali você é um copo de água cristalino, um copo de vidro, onde estão te vendo de todas as formas.
Agora, dizer que você é artista de rua, você tem ainda que um pouco velado, um pouco escondido, alguns preconceitos dentro do meio. Algumas pessoas do métier, do meio, acham até que é um pouco menor, porque você não demonstra na rua muitas vezes toda a qualidade técnica que você poderia demonstrar dentro de uma lona. Mas eu acho que o circo sofre muito preconceito com relação à lona, por muitas questões. Por não conseguir chegar bem numa cidade, por questões de burocracia, por uma desvalorização, você paga muito mais para ir em circos internacionais quando vem para cá. É isso, ainda tem essa valorização do internacional, né? Tanto é que você vai nos pequenos circos e muitas vezes os apresentadores têm sotaque. E nem muitas vezes não são de fora, mas é a questão de você valoriza o que vem de fora e não o que é do teu país, né? Elas perguntam ainda hoje assim, muito, ai, que legal, você é palhaça, né, mas e como é que você trabalha? Quando é que você trabalha? Então, você tem que parar e explicar, não, isso aqui é o meu trabalho, eu vivo disso, eu vivo desse momento aqui. Porque mesmo o nosso atual ministro da Cultura, que foi secretário aqui de Cultura aqui do Rio, em uma entrevista recente numa cadeia nacional de televisão, ele disse que, olha só, um dia fui para a Austrália, vi alguém tocando uma música brasileira e pedindo dinheiro depois. O fato de colocar o artista como um pedinte, ele não está pedindo dinheiro, ele está mostrando a sua arte e passando o chapéu. Você contribui da maneira que você pode, ou que você quer, que você acha justo. Mas é uma questão muito sutil de leitura da maneira como se você vê o artista de rua. E para mim ofende muito mais ouvir o ministro da Cultura dizendo que o artista de rua está pedindo dinheiro do que alguém que vem e me pergunta, mas como que você vive ao chapéu? Eu acho que tem uma coisa muito interessante a arte de rua, que no fundo ela não precisa ser incentivada, ela só tem que ter bons exemplos, né? Eu acho que, sem dúvida, o governo tem que estar ajudando a arte, tem que ter editais, mas em si, a arte de rua não depende de nada, sabe? É só o ímpeto do artista lá e ocupar o espaço, sabe? Ele não depende da ajuda do governo, da polícia falar que sim ou não, pode ou não, do público. Ele depende do público. Mesmo nós não sendo de família tradicional, de circo, a gente é de um novo, né, do circo que vem de escola, né, o circo contemporâneo. Eu acho que a gente consegue captar a essência do circo verdadeira, que é essa muito forte de fazer independente, assim, porque há pouquíssimo tempo o circo tem esse recurso de lei de incentivo. E ele resistiu até então, né? E ele conseguiu sobreviver e tudo, né? Assim. Você vai ver quem é que manda aqui! São poucas as mulheres, né? Na rua. São poucas as mulheres palhaças na rua. E eu acho que toda e a maior dificuldade para uma mulher que viaja e vive de arte sozinha são os homens. Não existe nenhuma outra dificuldade. Então muitas pessoas ficam surpresas como uma menina poderia carregar 5 objetos, poderia ser equilibrista, ao mesmo tempo jogar, ou poderia estar lá em cima do monociclo, com um pé, uma cabeça, equilibrando a bola. Tipo, coisas absurdas que geralmente por uma sociedade impõe a mulher em outro tipo de cenário. Bom, eu trabalho com meu companheiro, somos uma dupla. Mas acontece muitas vezes de as pessoas virem falar, perguntar alguma coisa e se remetem direto a ele. Não, não vem falar com você. Isso, você sendo a palhaça, você sendo a pessoa que comunica o tempo todo em cena. Você é a pessoa que está na comunicação, digamos, do espetáculo. Quando termina, eles vão acionar ele. Ou se você responde, perguntam a ele também, que é para ter essa certeza da resposta. É muito sutil isso, é como o artista está pedindo, são sutilezas que eu acho que está se quebrando, mas que você ainda percebe como uma questão machista dentro disso. Já teve sim caso de tipo, pessoas falar, porque aí a pessoa não é a pessoa que vai te falar olhando no olho, sabe? É a pessoa que está dentro do carro com o vidro meio aberto, então ela vai falar, gostosa! E sai, né? Tipo,
vai falar, ou vai falar uma outra coisa, né? Pior, muito pior. Então, eu acho que às vezes você tá mais sujeito, né, no farol, assim, a esse tipo de agressão. Porque quando você tá num espetáculo de rua, você tá olho no olho com essas pessoas, né? É, ainda vivemos dentro desse meio em que se a mulher coloca uma calça mais justa, uma blusa com a barriga de fora, muitas vezes para fazer algum movimento que se você botasse uma blusa solta te atrapalharia, algum equipamento, ela tem que ouvir isso. Isso ofende a todas nós, né? Esses homens, essas pessoas agressoras, com as mulheres na rua, eles esperam que eles vão agredir e aí a pessoa vai ficar acuada e vai sair de mansinho. Mas comigo é diferente. Se eles vêm agredir, eu contorno a situação, assim, meio que rebato e falo outra coisa, assim. Então ele fica achando estranho. Opa, uma mulher falando isso comigo. Tem um lado difícil, mas esse lado difícil, ele realmente, quando você o supera ou quando você descobre formas, você descobre a mulher guerreira e a mulher incrível que você é. Você é ela. O sistema faz com que você não veja ela. Ele te induz a esconder essa mulher. Mas nós somos muitíssimos poderosos. Nós podemos muitas coisas. Podemos tudo que a gente quiser. Mas eu acho que ainda temos muito a construir em relação à mulher na rua, à mulher em qualquer local. A gente pode estar onde a gente quiser. Inclusive na presidência da República. Cada gesto, cada movimento, cada pensamento, eu estou constantemente criando, constantemente conectada com essa minha forma de vida. Tipo, não é como se fosse algo alheio, separado. Ah, eu vou para o trabalho e aí depois não sou mais artista ou não penso mais no circo. Acho que é todo um complemento. Eu acredito que quem tem tempo tem liberdade. Então, algum trabalho que te roube absolutamente todo o seu tempo, ou 8, 9 horas por dia de todos os seus dias, é algo que eu não almejo mais pra mim. E não considero isso como uma coisa... Ai, não quer trabalhar. Muito pelo contrário, eu quero ter tempo pra poder fazer algo que realmente eu goste. Emanar amor pra aquilo que eu esteja fazendo como trabalho. Aquilo reverbere como dinheiro, porque tem que ter. A gente vive num sistema que as coisas funcionam através do dinheiro. Então não adianta negligenciar e viver numa bolha que não vai funcionar. Normalmente no final de semana é o dia mais corrido de pessoas, que tem mais fluxo de carros, e o dia tipo que é mais estratégico da semana, nos finais de semana, para poder adquirir alguma boa renda, né? Eu acho que muitas pessoas ficariam surpresas da quantidade que poderíamos ganhar por horas, né? Comparando uma hora de trabalho num assalariado comum, que ganha tanto X, com uma hora de trabalho de uma forma independente, né? De, vamos dizer, tipo na rua. Eu acho que não preciso ganhar 10 mil reais por mês, então não preciso ir trabalhar numa coisa que paga 10 mil reais por mês. Então talvez possa ter mais tempo livre e trabalhar com uma coisa que gosto mais, mesmo ganhando menos.
e ser muito mais feliz, e pra mim faz mais sentido por aí. E me perguntar, você tá trampando? Aí eu falo, sim, né? Isso aqui é meu trabalho, né? É isso que eu tô fazendo agora da vida. Quando eu não tô no farol, né? Pode ser no farol, na rua, ou em outro lugar que eu esteja apresentando, esse agora é meu trabalho, né? E as pessoas, às vezes, têm um pouco de dificuldade de reconhecer isso, né? Como uma profissão. Porque é diferente do que eles pregam para você trabalhar, né? Essas 12 horas diárias que está se discutindo atualmente. Enquanto, sei lá, 6 meses atrás você falava muito, ah, porque na Suécia não tem corrupção e tarará. Dentro do mercado de trabalho na Suécia, você trabalha 6 horas diárias. E eu já trabalhei lá como artista dentro de um parque. Por que aqui a gente tem que trabalhar 12 e ainda ser chamado artista de vagabundo, né? Então, como a gente não se adequa dentro desse sistema de você ter uma carteira assinada, isso são dificuldades dentro do mercado de circo também. Como que você assina a carteira de alguém? Como que você consegue se aposentar, por exemplo? São dificuldades que a gente tem no nosso meio. A arte em si tem algo que talvez uma outra atividade, vamos dizer, um pouco mais mecanizada em questões corporais, de movimentos e técnicas de fazer isso, apertar aqui, não tenha, que é a criação. O quadrinho de Savage Chickens, ele fala, pô, todo mundo te fala como é difícil trabalhar com arte, mas ninguém te fala como é difícil não trabalhar com arte. Porque mesmo com todas as dificuldades do que faço agora, eu tenho certeza que seria muito mais difícil estar num escritório 8 horas por dia, sentado num lugar que limita meu corpo, que oprime minhas ideias criativas, sabe? Exige muito tempo, muita energia, muito treino. O que nós fazemos em 15, 10 minutos é 2, 3 anos de treino. E essa ideia de que a gente trabalha só naquele momento daquela hora, mas a gente treina, né? Estuda, aí em casa trabalha no computador, escrevendo projetos, vendendo o nosso trabalho, né? Então a gente vive, não tem assim, eu trabalho das 8 horas às 5, não é isso. Eu trabalho de segunda a segunda e em todos os momentos. É delicado porque isso, no momento que você faz com muito prazer o que você, né, faz para viver, existe alguns momentos em que é difícil você se posicionar de uma maneira mercadológica. É um luxo, me sinto afortunada, o fato de poder ganhar a vida, trabalhar dessa forma e ainda fazendo o que eu gosto, que é a minha profissão constante. É difícil trabalhar com arte, porque realmente é difícil, é foda conseguir grana, não tem tanto incentivo do governo como deveria ter, as próprias pessoas, muita gente acha que a arte não é importante, apesar de ouvir uma música todo dia, apesar de o design que tem nas coisas da cozinha dela fazerem a vida dela ser melhor e ela nem perceber isso, por exemplo, né? Então, assim, a gente tem uma relação muito forte com a arte, né? A arte faz parte da vida, ela dá cor pra vida. Eu faço um convite às pessoas de que elas venham acompanhar uma semana da nossa vida para ver o tanto que a gente trabalha. O artista de rua é um guerreiro que constantemente deve estar em pé de luta para levar uma mensagem, seja qual seja o cenário também, se uma roda, no farol, no metrô, na rodoviária. Então, todo o cenário está constantemente aberto para ele ir na luta e afrontar essa realidade através da linguagem circense, que é muito rica. Só o fato de pegar uma bolinha de contato ou jogar algumas claves, as pessoas param, te olham, te observam, algumas pessoas chegam. É uma coisa impressionante, você realmente faz amigos, você veste uma máscara, você veste um personagem, que aí você começa a ver o poder que esse personagem tem. De quando você tá com uma clave, ou com uma base, ou um bambolê na mão, você realmente pode acessar as pessoas de uma forma diferente. Não sendo você, com um monte de coisa, e sim sendo um personagem, né? Então você começa a ver aquilo como uma forma, tipo, uau, eu posso dizer algumas coisas que eu acredito como massa para as pessoas através disso. Fazendo espetáculo, eu me sinto incrivelmente, assim, parece que eu sou uma heroína, sabe? Eu me sinto muito bem, assim, tipo, das coisas que eu mais gosto de fazer na rua é quando eu tô fazendo rua, tipo, espetáculos de rua, com meu companheiro, com meu filho. Esse momento, pra mim, é sublime, assim. Muitas vezes você realmente vê o quanto você tocou aquela pessoa, como foi importante aquilo, como você transformou o dia dela. Eu acho que é uma das coisas mais dádivas a gente ser esse canal, onde você não alimenta o ego, você alimenta a alma.
A alma que expande nisso, né? Ela que sustenta seu amor pela arte, porque você realmente vê como você pode tocar as pessoas. Então, eu me sinto muito identificada. É a minha profissão, meu estilo de vida, é meu dia a dia, minha paixão. Tem uma frase de uma amiga minha de Brasília, Ana Flávia, e que eu me apropriei porque eu acho que ela diz muito sobre o fazer e sobre o que a arte de rua faz, né? O que é seu, e o que é céu, é nosso. Então vamos tomar tudo que for céu, tudo que for nosso.